Fala meus amores, olha só o tema de hoje. Quanto rende 10 mil reais, Carol? Se eu aplicar ali no Banco Bradesco, quanto será que a pessoa teria, né, se ela tivesse investido 10 mil reais no Banco Bradesco e quanto será que ela vai ter se ela investir 10 mil reais no Banco Bradesco? Mas antes, dá o seu like, pessoal, porque você fortalece o nosso canal, não custa nada, é dois segundinhos e você ajuda a gente a ter vídeos aí passando mais no YouTube para você acompanhar. Pessoal, antes de eu falar para vocês, né, o quanto você teria aí de rendimento no Banco Bradesco, e você vai ver que vale a pena você pensar a longo prazo, a gente vai falar sobre o Banco Bradesco, tá? Pessoal que teve uma desvalorização aí de 38% esse ano, que para mim sofreu e sofreu muito mais é do setor perene, é um banco, é o segundo maior banco aí, de crédito privado do Brasil. O banco ele tem mais de 71 milhões de clientes e aproximadamente 4,6 mil agências e cerca de 99 mil funcionários. Tá, gente? O Banco Bradesco é um banco que paga bons dividendos, né? Sofreu aí com a pandemia como os outros bancos, mas é um banco que sim é muito sólido. Eu particularmente gosto e gosto bastante do Bradescão, mas você vai estudar para você saber o que você está fazendo. Tá, gente. Bradesco ele vem com duas opções aí para quem me pergunta: são ordinárias, são preferencial. Vem com a sigla, a gente vai deixar aí para você, meu amor: BBDC3 e BBDC4. Três são ações ordinárias, ou seja, se você fizer parte do, do da BBDC3, você tem direito a voto na assembleia quando o banco for tomar uma decisão. Aí a quatro normalmente. É aquela que paga dividendos, tem preferência de dividendos. Mas sempre, pessoal, confere aí no estatuto da empresa, tá? Tem que estar tá escrito lá que a 4 paga preferencialmente dividendos. Lembrando, o BBDC4 tem mais liquidez do que BBDC3, tá bom, gente? É importante vocês saberem isso para na hora de comprar e vender você saber qual que tem mais liquidez para você poder saber que tem comprador e vendedor. Embora o Banco Bradesco seja um excelente banco, juntando os dois tipos de ação, elas representam em média 10% aí da composição do índice IboVespa, tá, gente? Então, esse é o Banco Bradesco, muita gente conhece. E eu quero saber, coloca aqui embaixo, você tá investindo aí no Bradesco? Você gosta? Você não gosta? Compartilha com a gente a sua opinião. Agora é o seguinte, gente: nos últimos 12 meses, o Bradesco pagou uma média aí de 8,2% de dividendo, dando a famosa lambada na taxa Selic, que está em 2%. Tá, gente? É uma boa empresa, setor perene e boa pagadora de dividendos. Eu trouxe o meu celular, né, Panda? Porque nada boba pra gente dar uma lida aqui, que às vezes a gente esquece. Os resultados, tá, gente? O Banco Bradesco ele teve um lucro líquido recorrente de 3,8 bi, tá, gente? É dinheiro pra caramba ainda. É, no segundo trimestre de 2020, teve uma queda de 40%. Todos os bancos sentiram que não seria diferente com o Bradesco, porque o Bradesco teve que se proteger aí, se caso houvesse inadimplência, né, gente? Dos clientes, então eles se protegem também os bancos para não terem calote, o famoso calote. Sabe, o banco ele teve um retorno aí sobre o patrimônio líquido médio que é o ROAI, tá? Gente, anualizado que foi de 11,9 no trimestre encerrado em junho. E no ano passado ele teve um ROAI maior, né? gente vamos colocar aí na tela para vocês que foi de 20,6 por Mas com o impacto aí da pandemia, o banco Bradesco teve uma desvalorização. De mais de 38%. E é aí que muitas pessoas se perguntam: tá barato, tá caro, vale a pena ou não vale. Para mim não é recomendação, é um excelente banco. Então eu estou de olho nos bancos e sei que muitas pessoas também estão aí durante a pandemia. Pessoal, como é que a gente vai fazer aqui para vocês entenderem o quanto rendeu aí é, de dividendos? Primeiro passo a gente vai ensinar você, meu amor, a entrar aqui nesse site Oceans14, tá? E aí, a gente vai colocar aqui no Bradesco. Colocamos aqui, clica Bradesco. E aí, a gente vai clicar aqui, pessoal. Olha, aqui em cima a gente tem cotações ajustadas, porque daí vai vir por anos, né? A gente tá falando dos últimos cinco anos. Então, a gente vai colocar aqui em cinco anos, aparece aqui um gráfico. E agora a gente vai vir aqui embaixo, vai fazer download aqui, ó, dessa planilha aqui do Excel, tá? E aí, pessoal, baixou aqui uma planilha de Excel, a gente vai ver aqui há cinco anos atrás quanto era. A ação do Bradesco, porque logicamente mudou os valores. Então vamos ver aqui ó, 31 do 8 de 2015. Olha quanto que era, né? A gente vai ver aqui ó, em cima, pessoal, prestem muita atenção, tá? A gente vai ver a cotação nominal, tá legal? E aí a gente vai ver aqui, pessoal, dia 31 de 8 de 2015. Olha só quanto que estava: 23,05. Então a gente já viu aqui na planilha o valor que era aí a ação do Banco Bradesco. E aí pessoal a gente vai usar um outro site vamos deixar na descrição com a no vídeo os dois sites que a gente tá usando aqui para facilitar a sua vida meu amor agora a gente vai entrar em meus dividendos para saber o quanto você teria ganho aí de dividendos se você tivesse investido 10 mil nos últimos aí cinco anos agora a gente tá aqui no site meus dividendos a gente vai clicar aqui em nova ordem tá gente vamos colocar um ativo a gente quer saber do Bradesco então a gente vai colocar aqui Bradesco vamos colocar ação é BBDC4, tá, gente? Então, vamos colocar aqui. BBDC4, que é a que a gente quer, né? Saber. Aqui a gente vai colocar a data de lá de trás porque é quando a gente tinha investido os 10 mil no passado. Então, a gente vai colocar aqui 2015. A quantidade a gente falou, que seria 434 ações. E o preço que a gente viu naquela tabela era de 23,05. E aí, pessoal, aparece aqui o nosso valor, né? De corretagem, outras despesas, tudo mais, e vamos colocar aqui em salvar. Aí, pessoal, a gente salvou aqui, a gente fez no caso aqui Bradesco, e olha só o que aparece, né? Rentabilidade do portfólio atual. Aqui, pessoal, custo de aquisição foi o quanto a gente colocou há cinco anos atrás, que deu 10.006 de patrimônio, você teria aqui, ó, 15.762. Só que você também teve os proventos acumulados que o Bradesco paga, né? E depende do ano. Então aqui 3.410. Então o seu lucro total, se você tivesse investido 10 mil reais né, em 5 anos no Bradesco, seria aí R$ reais. Agora vocês já sabem, a gente vai deixar na descrição do vídeo os dois sites. Vejam com calma para aprender tranquilamente. Pode colocar outra ação se vocês quiserem. A gente trouxe o Bradesco aqui, que é uma ação muito comentada. Comenta aqui embaixo com a gente no vídeo se você entendeu, se você tem alguma dúvida, né? se você gostaria que a gente fizesse com outras empresas. Enfim, pessoal, a gente criou isso aqui para vocês, tá bom? Voa Brasil, um beijo de luz, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.